paradinha aqui pra escolher a isca. Sempre cuidado e cautela pisando essas pedras. Ó, é comida de peixe ali, é? Procurando aqui uma posição. Opa!
Caramba, o molinete tá pesado, velho. É bonito. Opa! Opa! Aqui, porra! Não sei o que é, não, velho. Tá dando umas cabeçadas, tá ligado? Boa! Aí, pessoal.